Aí galera, boa tarde, são 15 horas. Ainda estamos aqui na rodovia Dom Pedro, no estado de São Paulo, no sentido de Campinas para Jacareí. Hoje dia 3 de abril de 2015. Tá calor, tá 27 graus. O movimento tá tranquilo, quase não se vê caminhão, bem pouco. Tá mais caminhão automóveis, bastante automóvel circulando. Mas tá tranquilo, tá bom de viajar. E estamos indo devagarinho aqui, vamos carregar amanhã cedo. Vou chegar lá hoje, marcar a placa, né? Marcar o carregamento. Porque é aquela coisa, né, cara? Eles falam sempre uma coisa e a gente acaba, às vezes nunca é como eles programam, né? Tá programado pra começar a carregar às 6 horas da manhã amanhã, né? Então, se carregar bem cedinho amanhã, até umas 10 horas, 9 e pouco, eu devo sair dali e ir pra casa daí, né? Daí eu acho que lá para umas 5 horas, 6 horas da tarde, dependendo do movimento na Serra do Cafezal, que tá em obra e sempre tá congestionamento, mas eu acredito que amanhã não, que já é sábado, né? Daí de tardezinha eu vou estar em casa. Daí à noite, tá ali, ó, minha churrasqueirinha vai queimar lá uma carninha, tomar uma Budweiser lá. E totalmente inconsciente e desorientado. Valeu, galera. Estamos fazendo testezinho de vídeo aí de resolução, compactando o vídeo. Mais uma vez aí, ó, Bruno Gonçalves, o gênio da informática, gênio do computador. Tá me ajudando bastante, hein? Valeu, Brunão. Um abraço, meu querido. Vamos fazer uns vídeos bacanas agora aí. Vai ficar mais compactado, sem perder a qualidade, para poder mandar mais vídeo para vocês. Demora um pouquinho mais ali a conversão, mas é muito útil mesmo. Beleza? Estamos passando aqui pertinho já de Joanópolis, saída 65. Essa rodovia aqui, ó, galera, já fiz vídeo falando, é uma das rodovias mais perigosas para roubo de veículo. É muito roubo aqui. Inclusive tem um vídeo meu aí que tem um cara roubando um FH aí que a polícia tá atrás dele aí no YouTube aí. Pode ver o vídeo. O vídeo não é meu, né? Mas é filmado pelas câmeras do pedágio. Então ele mostra aí o cara em fuga e a polícia atrás dele. Só procurar ali ladrão em fuga na Dom Pedro, no meu canal, que vocês vão achar aí, ó. A polícia pegou ele. O cara quase foi atropelado. Valeu, galera. Como é que tá ficando a qualidade do vídeo? Tá boa, né? Beleza, um abraço aí, até depois. Estão fazendo os videozinhos aí pra ver como é que fica ele compactado aí. Fica show de bola. Até depois.